o vento. Olha o vento. Bora. Bora, vento e terrinha fofa. Eita. Bora, galera! Não, tava pondo um negócio do celular aqui. Terra fofa. Ventania. O papai falou assim, meu tio. Qual que é seu, amor? Meu tá aqui. Um solzinho. Vamos tomar um suquinho agora. O que o rapaz falou, tio? O papai falou assim, E o tira morrinho. esse pezinho pra tirar peso. E olha nas costas. Né? Só o peso. Pozinho? Olha. O pozinho? Dá confusão. Hã? Não. Não, aí já. Vê que hora que é, Daniela. Ai, agora eu não consigo. Não? Eu não acho que é 3h30. Eu acho que também não. É. 3 horas. Não é possível, mas andou já uma hora. Ô, louco. Ah, tá. Mas esse mais é perto, então. Vai ter que andar um pouquinho brincar pra andar mais rápido. Ah, não, mas tem uns decidão. Bora, galera! Acabou a alegria. Agora é a hora. Vai, vai até o máximo. Respira. A subidinha agora pra encarar, gente. Quadríceps chora. Que?
Queria muito ter um suporte pra deixar o celular pra filmar tudo, mas não vai ser dessa vez. Na próxima eu prometo que eu filmo. Bora? Então bora. Tá chegando. Gente do céu. Vai, tia! Bora, bora. Aê! Vencedores! Foda, né? Gente, olha como é essa subida aqui. Olha isso. Areia, pedra, mas ó a vista. Coisas que o interior proporciona. Mas ó, meu coração tá saindo pela boca. Mas a hora que chega aqui na ponta, galera, vencemos. Falta um tantinho pra gente chegar ainda. Vamos chegar na gruta em Orlândia. Bora! Bora! Escutando uma pessoa com rinite subindo o morro. Hã? Pô, tá terminando de subir a última subida. Bora? Bora, galera do pedal. Eu e casca de barro. Rapaz, não é fácil não. É. Quer ficar aqui? Misericórdia. Quem quer ficar aqui? Conta mais um pouco. Então sobe, sobe. Nós chegou. Nós chegou aqui em Orlândia City. De bike. Vamos pegar uma aguinha aqui no cemitério. Não, foi eu fora. O que vocês estão falando? Nossa. Vou pegar uma aguinha aqui no cemitério. É a minha, para deixar o bebê. Que você jogou a moto fora? Da planta, ela vai ficar bem. Subir a glicose da planta. Aí, ó. Jogou na planta, Eu achei que eu esqueci, eu fiz moto com É ela. bonita aqui, hein? Ah! Dá um tchauzinho. Hã, tio? Problema, só hora, em cima da hora. É. O problema, eu acho que não é nem subir, gente. O problema é descer. Peraí. Oh, Ai, que tá mas eu fui subir, não pegou. Ah, mentira. Verdade. Eu fui mostrar lá embaixo.
Tem mais subida? Meu Deus. Olha lá, gente. Ah, agora vai ter que saber. O que ele falou? Ele nem sabe onde é. Meu Deus. Vai escurecer. Aqui nós não pode vir escurecendo, não? Por que, amor? A bicicleta da Daniela... Meu Deus. Não pegou, eu acho que não pegou. Não pulou. Mas como, amor? Não acredito que não viu. Porque você tava na frente, eu tava filmando você. Sério? Sério? Ai, tio, seu outro também. É. Porque eu tava assim, ó. Amor, você nem sabe pro lado que é? Não. Então. Aí, ó. Pra descer, então. Cuidado, pra descer tem que descer de bunda. E a bicicleta? Agarrada. Põe ela assim, ó. Manda a bicicleta na frente. E aí, tia, aventura? Loucura total. Como é que vai descer? Não vai descer de bunda. Eu acho que é ali que eles falam que eles descem de bunda. Você não lembra que a... Não tinha que ser pra lá que tá a água? Nós tá perdido, gente, no meio do mato. Ai, tô, mas eu não sei se é aquela quedinha ali. Estamos tentando seguir o som, mas tá difícil. Meu Deus. Muito mato. Tudo pra achar uma cachoeira, mas tá difícil. Tia, tá de boa! Tio? Tio? E aí? Mas da outra vez o senhor entrou assim também? Eu entrei lá. Eu vim pela linha do trem. Não, pode ir. Pula a cerca. Pula a cerca. Vai pra lá primeiro. Mas vai devagarzinho, não precisa de... Vai caçando pedra e firma o pé. Cuidado pra bater o celular ó, se você cair. Uai, se cair, levanta. Eu vou ficar sem bateria. Porque o perrengue foi maior do que a gente pensou pra achar a cachoeira. Mas, assim que eu chegar, eu atualizo. Ai, mas é muito gostoso.